Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Meu nome é Carlos Augusto e você está assistindo mais um vídeo do canal Carlos Augusto Criações. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. E olha pessoal, aí tá a segunda ninhada das minhas calopsitas, que se chama Nhonhonhen e se chama Catarina. É a lindeza aqui, ó. Olha. Eu soltei eles dentro de casa, eles estão muito safadinhos. Olha, o macho aqui. Eu acho que ele é macho. Vamos pra mãozinha, vamos? Ele quer, não? Bora. Bora pra mãozinha. É muito lindo, pessoal. É um lutino, né? Vamos. Quer nada, ele quer brincar, ele quer destacar a tinta do viveiro, safado. Olha o que ele já fez aqui, ó. E eles outros. Não faz isso não. Vamos embora. Quer nada, quer conversa comigo não. Tá muito safado, pessoal. Muito brincalhão. Que pena que eu não tenho tempo, meu trabalho ocupa muito meu tempo para estar amansando ele. Mas ele tem tudo para ficar mansinho. É. Opa, opa. Opa. Vem cá. Vem cá. Ele quer estar bicando o. Vai na mãozinha do cacá. Sabe? Aqui. Sabe? O neném. O neném fala: "Oi, pessoal. Eu sou mais um novo integrante do canal." Eita, fazer cocô. Logo em mim. Eita. Já fez. Deixa eu botar ele aqui em cima, ver se ele vai ficar junto com os periquitos. Aqui, sabe? Arruma um nome aí pra ele, pessoal. Não sei o nome, não. Fala aí qual o nome que vocês acham que deve colocar nele. Eu acho que ele é um machinho. Todos os dois eu acho que é um machinho. Esse também, ó. A mãe e o pai estão desesperados porque eles estão lá fora. Aí eles ficam desesperados. Olha ele aqui, ó. Ei, pra onde você vai? Pra onde você vai, fofura? Onde você vai? Vem cá. Ele tá fujão. Vem cá. Sobe na mãozinha do cacá. Sobe. Sobe na mãozinha do cacá. Ajuda o seu irmãozinho aqui, ó. Eita. Quem não? Desceu. Deixa eu ver ele tentar lá mais uma vez. Vem. Ele tá fugindo. Vem cá. Sabe? Vai pro seu irmãozinho, vamos. Vamos. Aqui, ó. Sabe aí? Sabe? Sabe aí, neném. Eu não quero tomar. Isso. Eita, assustei os periquitos. Eles pensam que é gavião, mas não, é calopsitazinha. Aí, pessoal, arruma um nome aí pra ele. Pra ele. Eu acho que são dois machinhos, tá? Aí você arruma. Ele tá com o topete porque ele tá assustado. Eu só tirei da casinha aqui do viveiro duas vezes. Aí quando ele me vê, quando eles me veem, eles querem logo vir pra cá. Quer que eu abra o portão aqui, ó, a guilhotina, para eles passarem. São muito espertinhos, pro meu gosto. É. Aí, pessoal, ali em cima tem uns filhotes já. Não sei a cor ainda, tá muito novo para saber a cor. Espero que não seja albino e sim lutino, tá? Aqui tem cinco ovos, aqui também tem cinco ovos. E vamos aguardar aqui mais 2 dias, mais ou menos, e irão nascer filhotes. Não sei quanto, mas irão nascer. E aqui é a grande novidade que eu não posso mostrar ainda a vocês, tá? Aqui dentro. Já saiu filhote dos albinos.
Mas infelizmente, pessoal, olha só o que eu fiz. Eu coloquei a casinha deles bem próximo ao fundo da divisão do viveiro. Aí me dei mal, não posso olhar o que é que tem dentro. A não ser que eu baixe a casinha para aqui, para o canto, e comece a filmar. Meu flash ou minha lanterna está ruim. E eu não posso fazer isso ainda. E os filhotes ainda estão muito novinhos. Não sei se são dois ou se é um, tá? Mas enfim, fiquem logo de antemão sabendo que tem filhote de albino. Vamos ver que cor vai ser, né? Não sei ainda qual será. Mas eu espero que seja albino mesmo. Não é possível, né? É isso aí, pessoal. Obrigado pela visualização de cada um de vocês, tá? No próximo vídeo eu trago mais novidades para vocês, tá bom? E não esqueçam aí, ó. Deixa o nome aí para esse aqui e nome para esse aqui, tá? Os dois. Já que o pai se chama Nhonhon e a mãe Catarina, tá? Deixa eu tentar tirar ele daqui do dedo para me despedir de vocês. Vem cá, sobe aí. Ih, ele quer conversa comigo, não. Vem cá, sobe aqui no, na mão de Cacá. Correu. Vem cá, neném. Sobe. Sobe. Ui. Sobe. Opa. Diga tchau, pessoal. Fiquem na paz, todos vocês. Tchau. Ele quer falar do irmão. Tchau, pessoal. Fiquem na paz.